O que você tá fazendo, Titi? Tô arrumando meu chinelo que arrebentou. Essa droga que vive entortando. Tem jeito não, tem que comprar outro mesmo. Deixa eu ver. Toma essa porcaria. Tomar banho. O que você vai arrumar aí? Deixa eu mexer nessa maleta. Fica à vontade. Vai parafusar o chinelo, Claudinho. Caraca! É, ficou legalzinho, né? Não, ficou top. Encaixa direitinho, tá firme também. Ô, Claudinho. Como é que você pensou nisso, cara? Você é doido, não bate bem da cabeça. Eu sou doido, mas eu não sou burro, não.